Olá, galerinha do YouTube! Hoje eu tô aqui com meu tio e ele vai dar nota Os meus pros meus fidget toys, gente. fidget toys. Eu botei, eu tenho na minha caixa, só que eu botei aqui nessa caixa mesmo. Atenção, nota 1. E, gente, agora a gente vai começar com esse novo quadro que é de fidget toys hoje. Tem até o cenário que traz. Tem um participante diferente. Daí vai ter vários vídeos. E hoje o vídeo é meu tio dando notas para meus fidget toys. Então vamos começar com os poppets. Puppets. O quê? Poppets. Puppets. Então Muito tem legal esse puppet daqui. aqui. Ele é... É de apertar. Assim. Ele é de apertar. Muito legal. Nota 10. 10, de 0 a 10. 0 a 10, esses puppets. E esse daqui é assim, ó. Ó, pessoal, esse aqui é assim, ó. A gente fazia assim, ó. Muito legal. Você pode botar desse lado, pode botar do outro lado, tá bom? Pra brincar. Muito bom, muito, eu achei muito criativo. Nota 10 também. E esse é assim. Esse aqui, de apertar aqui, tu pode virar também, ó, dos outros lados. É muito multifuncional. Nota 10. Esse é só de frente. Ah, esse é só de frente ou não é de trás? Eu me enganei. Aí esse tem que apertar a bolinha. Ah, essa aqui é uma bolinha de gude, ó. A gente jogar a bolinha de gude, aperta aqui, aperta aqui, ó. Muito legal. Aí esse é assim. Esse aqui é uma bolinha de jogar bola. Não, esse é um squish. Esse é um squish. Muito legal também. Ó, gostei desse squish. E esse daqui é Oi, galerinha. um Simple Dimple. Um Simple Dimple. Ó, tu aperta aqui, tu pode chegar tipo um binóculo, ó. Fica muito legal. Esse daqui é um MP3. O MP3, ó, tu pode aumentar o volume, diminuir o volume, deixar o volume 0, ó. Tá um pouquinho estragado, mas tá bom ainda. Né? Tem esse que é de apertar assim. Isso aqui pensa, ó, na época de coronavírus, pode dar injeção com isso aqui também, ó. Muito legal, ó. Funciona como injeção isso aqui. Não é? Aí tem esse que é um tango, que é de fazer assim. Acho que é um tango que a gente... Tango? O que faz um tango? É de fazer assim. Ah, um tango, ó. Tu aperta aqui, tu pode fazer força, ó. Ele muda de lugar, ó. Muito bacana esse tango. O que temos Tem mais esse aí? aqui, que é Esse aqui, um ó. poppet também. Esse é outro pop, só que os pop parecem um É um abacate. Um abacate que nem pepino, ó. Viu? Isso aqui é um pepino abacate. E esse aqui é um ovo. Tem um ovo amarelo aqui, tu pode botar o ovo, ó. Essa aqui tu deixa a bandeja. E as notas, tio? Ah, nota 10. Desculpa, pessoal, eu esqueci da nota. 10. E esse aqui, o mais importante do Esse aqui, vídeo. esse aqui eu não gostei muito, porque é azul. Vou dar uma nota 7. Se fosse vermelho, eu dava nota 10. Né? Mas esse daqui também é. E esse aqui... Ah, esse aqui é muito legal. Esse é que nem o da bolinha aqui. Que nem o da bolinha, funciona que nem o da bolinha. Muito legal. Esse é bolinha. qual nota? Esse aqui eu vou dar nota 9. Ó, tem um cavalinho aqui, ó. Um É uma cavalo, lhama. né? É um Yama. Esse aqui também é Aí outro, esse é um ó. Simple Dimple também. Simple. Simple Dimple. Simple Dimple. Pode botar ó, no pescoço da tua bonequinha assim, ó. Fica muito legal, ó. Esse é um chaveiro. É o chaveiro. Tem esse daqui, outro também. Ah, esse aqui, pessoal, ó. Esse Esse aqui é o da uma, bolinha. igual o outro da bolinha, só que esse aqui é diferente um pouquinho, ó. A bolinha sobe e desce, ó. Muito... Esse aqui também é um poppet. Roxo. Ó, esse aqui é um poppet roxo, ó. Parece uma sinaleira, ó, pessoal, ó. Pode usar assim, pode usar assim. Isso, né? Aí tem esse, ó, que esse ele tá aqui na é- parte de trás, alguns. Esse aqui, não sei É o o que é esse aqui, brinco, mas né? pode apertar aqui também, faz um barulhinho muito legal. É. Ó. O que mais temos aí? Assim. Ó, pessoal. Esse aqui é muito Esse legal. aqui atrás, assim. Ó, faz um barulho. Espere semana que vem novos vídeos, novos o quê? Puppets? Amanhã, novos Nota 10 por isso aqui. Amanhã teremos novos vídeos com novos, como é o nome mesmo? Puppets. fidget toys. Chicken Stories. Fidget toys. Wicked Toys. Fala fidget toys. Wicked Toys. Ó, tem esse fidget toys. Ele é assim. Ó, pode dobrar aqui também, ó. Muito legal. Pode dobrar todo, ó, pessoal. Aí tem esse. Tem mais esse aqui, pessoal. Ó. Esse aqui é muito legal. Parece que nem aquele do ovo, só que esse aqui não é branco, ovo branco. Outro é ovo amarelo. Esse, que é de apertar aqui assim. E o abacate. E tem mais esse aqui. Esse aqui é uma surpresa dentro. Tem mais 4.
Tem mais 4, pessoal. Não Não, esse desliga o aqui é vídeo assim, ainda. ó. Esse aqui. Esse aqui de apertar também o outro. Ó. Você aperta, E tem muito esse legal. outro que é igual. Esse aqui é menos esse, que é irmão daquele ali, ó. Que a gente apresentou anteriormente. Esse aqui. Aqui, bebê, né? Quando ele era bebezinho, agora ele cresceu e ficou maiorzinho, né? E esse daqui, ó, é uma ervilha. É uma ervilha que parece um navio, ó. Tipo um navio, Que é de você lembra? apertar assim, ó. E que nota? Essa é nota 10. E esse outro também, nota 9,5. Pode Aqui é fazer assim, ó. A gente aperta aqui e faz um bagulho estranho. Então, gente, foi isso, ó. Foi isso, pessoal. Até a semana que vem, novos vídeos com novas brincadeiras. Isso? Novos Filha Stories. Novos vídeos stars. Tchau. Tchau, pessoal. Beijo. Aqui é a Laurinha aqui do meu lado também. Dá tchau, Laurinha.